Fala galera, beleza? Daniel aqui, sou copywriter também e passando aqui para bater um papo com vocês, falar um pouco sobre o Palandi, tá? Que é um cara que realmente eu admiro demais e queria deixar até o meu agradecimento aqui pro Victor, que hoje a gente vê no mercado que o que mais tem são copywriters com uma visão rasa, com uma visão pequena, com uma visão ainda muito só do mercado brasileiro. E a partir do momento que eu comecei a acompanhar o Victor, eu vi que ele é um cara que tem uma visão totalmente do contexto, uma visão mais estratégica, né? Não apenas só de copy em si, uma visão mais de business, de negócio mesmo, muito do que a gente tem lá no mercado americano, por exemplo, né? Uma visão de funil de vendas, uma visão que vai além de só de lançamento. E o que eu tenho aprendido com esse cara, assim, e que tem mudado a minha jornada, é algo surreal, assim, né? Já participei do Copy Fest, que é o evento dele, já comprei um dos livros dele, que é o Partido Persuasão. Então, é um cara realmente diferenciado e vou te falar, o que ele lançar aí, seja curso, seja mentoria, seja livro, seja evento, compra. Compra que te garanto que vai valer a pena e vai te ajudar muito aí na sua jornada. Fechou? Valeu, galera, tamo junto.